alunos do grupo 3, tudo bom com vocês? Nós estamos aqui para mais uma aula. Nós vamos estar falando com vocês sobre os alimentos e a alimentação saudável. Nós vamos estar trabalhando com o livro de Natureza e Sociedade na página 67. Assim, você tem se esforçado para ter uma boa alimentação? Você tem se esforçado para ter uma boa alimentação? Você gosta de comer? As frutas são alimentos ricos em vitamina para o nosso corpo. Conte quantas frutas não foram pintadas e escreva no espaço abaixo. Olha bem, quantas que não foram pintadas? 1, 2, 3. Então nós vamos escrever aqui, nós vamos fazer o número 3. Vamos para outra atividade? Vamos ver? Você gosta de suco? Olha bem aqui, qual o suco que você mais gosta? Observe as figuras abaixo e leve as jarras correspondentes. De laranja, qual que será que é? Olha, de laranja, então nós vamos ligar aqui no suco de laranja. No de limão. No de uva. E no de abacaxi. É muito importante nós tomarmos o suco, mas é importante também nós comermos as frutas. Há certos tipos de frutas que é muito importante nós comermos com a casca. Por exemplo, a maçã é muito importante comermos com a casca, porque ela contém fibra. A pera também. A uva a gente já come com a casquinha, isso é muito importante. A laranja também. Se a gente puder comer aquele bagacinho, é muito importante para ajudar o nosso intestino. Então, são fontes de fibras e vitaminas. Então, é muito importante para vocês estarem comendo frutas, todos os tipos de frutas, tá certo? Outra dica para a mamãe. Sabemos que muitas vezes as frutas estão muito caras, né? Mas sabe o que a gente pode fazer? Aquelas frutas que estão na estação, elas são excelentes porque há grande quantidade e você pode comprar por um preço menor, tá certo? Beijo para vocês, até a nossa próxima aula. Tchau!